Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 115. Não a nós, Senhor, não a nós, mas a teu nome da glória. Por amor da tua benignidade e da tua verdade. Porque dirão os gentios: onde está o seu Deus? Entretanto, nosso Deus está nos céus. Ele faz tudo o que lhe apraz. E prata e ouro são os ídolos dos povos, obra de mãos humanas. Têm boca e não falam, têm olhos, mas não veem. Têm ouvidos e não ouvem, têm nariz, mas não cheiram. Têm mãos e não apalpam. Pés têm, mas não caminham. Nem som algum sai de sua garganta. Semelhantes a eles será quem os faz, assim como quem lhes confia. Israel confia no Senhor, porque ele é o auxílio e proteção de quem o invoca. Casa de Arão, confia no Senhor, pois ele é refúgio e escudo. Vocês que temem ao Senhor, confiem no Senhor. Ele é amparo e defesa de vocês. O Senhor se lembrou de nós e nos abençoará. Abençoará Israel e a casa de Arão. Abençoará o Senhor, que ele teme, tanto gente pequena quanto grande. O Senhor acrescentará novas bênçãos sobre vocês, sobre a totalidade de vocês e sobre a sua descendência. Recebam a bênção do Senhor que fez o céu e a terra. Os céus são do Senhor, mas a terra deu a ele a humanidade. Quem morreu não louva o Senhor, nem quem desce ao silêncio. Mas nós bendiremos ao Senhor desde agora e para sempre. Aleluia! Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de São João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Hoje, oremos pelas pessoas enfermas. Oremos pelas pessoas vítimas da Covid-19. Oremos pelas pessoas que sofrem com graves problemas emocionais e psicológicos. Não nos esqueçamos das pessoas enlutadas, das famílias enlutadas, das pessoas que sofrem. Oremos por proteção e por paz. Oremos. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham em descanso eterno das que já partiram, damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos. Por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas na mente, no emocional, no psicológico. Oremos. Ó Deus, Pai, tem misericórdia das pessoas que sofrem
com problemas emocionais, psicológicos. Socorre, Senhor, aquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, bipolaridade, demência e Alzheimer. Deus, socorre quem está em surto psicótico. Movimenta pessoas que possam socorrê-las, que possa ser oferecida assistência médica e, caso necessário, medicamentos. Ampara e auxilia as pessoas que cuidam delas. Dá bom ânimo, paciência e sabedoria a familiares, amigos e amigas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Continuemos orando pelas pessoas enfermas, no corpo, na alma e no espírito. Particularmente as pessoas vítimas da Covid-19. Oremos. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas, levadas à sua presença, continua. Nós te suplicamos, Senhor, assisti misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais e espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por essas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência. E assiste com a tua bênção todas as que estão procurando diminuir suas dores, mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Senhor, tem piedade. Cristo, tem piedade. Senhor, tem piedade. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram, que vivem em dor e sofrimento. Se com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados, socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara, conforta as pessoas que vivem o luto e em desespero. Dá a essas pessoas a esperança em meio à angústia e a graça de contemplar a ressurreição em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, abençoa, Senhor, todas as pessoas que agora escutam este ofício. Escuta nossas orações, as orações que foram colocadas no chat, na estreia, as orações que foram colocadas nos comentários dos vídeos. Senhor, tem misericórdia, ajuda, nos protege, nos ampara, nos fortalece, nos ajuda no caminho. Seja conosco, Senhor, em meio à tribulação, que não nos falte nunca a paz. Derrama bênçãos de saúde e bênçãos de vida em nossas vidas e as famílias que agora passam por grande tribulação, por grande sofrimento, Senhor. Sê com essas famílias, Senhor. Sê com elas. Meu irmão e minha irmã, faça a sua prece, sua oração, pessoal.
Oremos o Pai Nosso. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. E confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. Transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Que Deus nos abençoe e nos guarde. Que Deus nos livre de todo mal. Nos proteja neste final de noite. Nos dê um sono tranquilo e reparador. Que possamos despertar para o dia de amanhã, cheios da força do Espírito Santo. Que assim seja. Recebam a bênção. Que a estrada se ergue ao encontro do teu caminho. Que o vento sempre esteja nas tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, Deus guarde e aguarde na palma da sua mão. E a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco. Conosco permaneça para sempre. Amém.